Fora o protetor que foi colocado, protetor fluorescente na CB. Você vê que toda moto estilo CB tem esse esse nódulo, essa coisa na parte de trás do banco que dá um, um design mais bacana para a moto. Você vê aqui que tá maior, o maior a pessoa senta aqui para não escorregar, fica esse nódulo aqui aqui eu coloquei o eliminador ela tem o eliminador de alças eu não costumo carregar garupa geralmente quando carrega a pessoa segura na cintura mas veja só que ficou bem alto aqui o que eu coloquei por cima, quando você tira a capa, embaixo já tem um pouco na esponja de fábrica vem no banco, mas aqui eu aumentei um pouco, aí joguei Desculpe aí, é, joguei essa capa por cima da adaptação feita com a espuma, a mesma espuma do material do banco. Ver como fica bem mais alto. Aqui tá um pouco escuro, filmando só com o olho do celular. Mas veja aí, ó. Ficou bem mais alto. Ficou um banco muito bacana mais esportivo aqui ficou alto cerca de acho que uns 10 centímetros não 10 não talvez menos mas fica mais bem mais bacana eu pessoa senta aqui não escorrega você pode observar que na moto ela tem isso aqui mais mais afinado isso aqui é a parte onde foi aumentado Ficar essa robustez em cima do banco desse triângulo da parte do passageiro e aqui em cima para que ela ficasse afinando para destacar mais o pneu embaixo. Então a gente colocou aqui. Eu coloquei o eliminador de alça. O eliminador de alça nada mais é do que a própria alça ela é bem trabalhada você pode ver que tem o desenho que tem na na parte da moto da, da da carenagem da moto você pode ver que a carenagem da moto tem esse delineazinho eles recortam tão bem a alça traseira a alça que o passageiro segura que você pensa até que já vem assim mas você compra também no Mercado Livre, ele já é feito assim. Eles recortam, eles recortam a alça de garu do garupa e fazem esse eliminador de alça. O pisca, como eu já mostrei, ele é um pisca grande por questão de segurança. Pode ver é muito bonito esse tipo de pisca. Você pode colocar o broise, ele vem em tamanho menor, se você não quiser ele é tão grande. Ele vem em tamanho menor de cofumeir. Né? Ele vem grande, e vem em tamanho é, médio e o pequeno. No lado, eu não quis colocar o slide que usa de um lado e do outro. É que você vê uma espécie de protetor de tanque feito fluorescente. Ele destaca, fica destacando da moto. Aqui eu não passei o prime, eu usei a tinta é usei o branco é a tinta branca, spray branco, e logo depois eu passei o fluorescente, mas não aquele verde mais claro, um pouco mais escuro. Daí deu essa cor. Destaca de toda a moto. Pode filmar assim e você vê que tem um certo uma certa diferença. Essa pintura, ela é ela é um tipo de dourado. Só que bem diferente. Mas não é tão difícil de achar quem faz, é que o documento de cor amarela ela ficou dourada, amarelo dourado, perolizado. Isso aqui a gente manda a pessoa que trabalha com pintura fazer. Isso aqui não é um adesivo, é a parte do nome Honda que vem na moto, mas não é um adesivo, é pintado então foi mudada a tintura. A pintura da moto é esse estilo. O retrovisor normal eu tirei. Botei é esse pequeno estilo rizoma. Que o rizoma, o que eles exigem que se usa, deve ser um pouco maior. Esse é menor. Um pouco menorzinho. No caso, você pode usar né, o rizoma. O certo. A pintura. Protetor de tanque foi mudado. O estilo do banco, como eu falei, está cerca de. De 3 a 5 centímetros a altura, porque essa ondulação no banco ela vem para impedir que o garupa escorregue. Quem não gosta de andar com garupa, com estilo mais esportivo, a gente coloca uma esponja por baixo, aumenta o tamanho dessa ondulação e cobre-se com a capa nova a capa que você coloca por cima. O detalhe aumenta, você vê que fica bem aumentado, mais. Fica bem legal. Aqui no centro, vou mostrar a capinha, essa capa, sai por cerca de 40 a 60 reais. Não é tão caro. Eu tinha sempre, na mexida de colocar o banco bipartido, que é muito bonito. E não é tão caro. Nada é tão caro na moto essa moto ela não é uma moto que consome muito como se fala. Você pode observar que de um lado ficou o protetor, o slide, ficou de um tipo do outro, ficou como se fosse um tipo uma, uma alavancazinha fluorescente. Desse lado para atingir a cor já que ela é dourada, eu coloquei o amarelo, fiz uma pintura amarela nessa peça. Depois eu fosquei com preto fosco para que desce a cor parecida com a cor da moto. Então, se a CB toda preparada. Vou mostrar o estilo da descarga. Como ficou. O paralama era na cor que é na parte de cima. Mas aqui foi colocado esse paralama, ele não é plástico, ele é fibra, aquele modelo antigo. Deixei fosco. Veja como pisca de trás o da frente, por ela ter essa questão de ser larga e atrás vai afi vai afilando é. eu coloquei o pisca estilo essas motos bem grande né? ficou bonito porque ele é pequeno, essa parte da moto é bem mais larga. A parte da descarga o que foi feita na parte da descarga aquela questão de azular a descarga é feito com maçarico esse trabalho. Você vê que tem essas ranhuras azuladas, esse queimado, ele é feito com maçarico. Pneu, eu mantive o pneu original por questão até mesmo e não ter, todo mundo às vezes muda para o 150, 160. Mas esse é o 140, que é a opinião dela. 140. O é opinião original dela. Mas pode se colocar até o 150, para quem não corre muito, para quem não exagera muito. Pode ficar usando um pneu é maior. Eu não indico porque se tem todo um projeto para se manter a moto com peso e tudo de uma forma, não é aconselhar você mudar. Estou um pouco empoeirada, pela questão de estar guardado. Vou fazendo as, as adaptações e você vai vendo, acompanhando através dos vídeos.